Aqui no Sistema Sagres de Comunicação, deixa eu trazer aqui um convidado especial lá do Vale do São Patrício, o jovem técnico Luan Carlos, apenas 28 anos e uma responsabilidade grande, conduzir aí o Goianese para uma campanha dentro do Campeonato Brasileiro que começa no final de semana e quem sabe, por que não imaginar que o clube possa chegar entre uma das quatro vagas para a Série C do ano que vem. Pelo menos esse é o objetivo, é o sonho por aí. Tudo bem, Luan? Tudo bem, prazer falar mais uma vez com vocês. Sim, esse é o nosso objetivo. A gente sabe da dificuldade do campeonato, porém a gente sabe também da qualidade do nosso elenco. É um time forte, é um time muito competitivo. Então a gente entra muito confiante nessa disputa. O Goianese optou por trazer caras novas, eu vi aqui na formatação do elenco, mas também pontualmente com um ou outro jogador que já criou ou conquistou pelo menos uma identificação aí com o Goianese. Como é que foi a escolha desses nomes? Então, alguns jogadores já tiveram passagens aqui pelo clube, né? Jogadores que tiveram boas passagens no Goianésia, outros que estão chegando pela primeira vez para vestir a camisa do clube. Foi um momento difícil essa montagem do elenco, porque é um momento muito delicado para todos nós. Então a gente sabe que a gente já sabia que a montagem seria difícil, mas para nossa grata surpresa, a gente conseguiu montar, como eu disse anteriormente, um elenco muito qualificado, um time muito competitivo. Apesar das dificuldades financeiras, nós conseguimos trazer jogadores que com certeza vão honrar muito a camisa do Goianese. E um deles é o experiente goleiro Edson, com passagem pelos três grandes clubes aqui da capital, passou pelo Atlético Goianiense, passou pelo Goiás. Nesses clubes ele não teve tanta oportunidade de jogar, a disputa estava pesada ali, o Arley no Goiás, o Márcio no Atlético, mas no Vila Nova ele conseguiu jogar, conseguiu ser campeão, conseguiu mostrar suas qualidades, né? É um dos seus referenciais de experiência? Isso, o Edson é um dos líderes do elenco, é um grande goleiro, um grande profissional, por onde passou, conquistou. A gente fez uma força-tarefa para trazer ele acreditou no nosso projeto, entendeu o momento financeiro do clube, na verdade ele entendeu o momento financeiro do futebol mesmo, da sociedade como um todo, e a gente conseguiu trazer, com certeza, junto com ele também, tem o Irã com a experiência, tem o Márcio, o zagueiro, jogadores que têm uma experiência, têm uma rodagem também no futebol e que vêm para ser uma das referências de experiência e também de qualidade técnica dentro do elenco. Você é um técnico jovem, certamente você já respondeu essa pergunta, né, quando trabalhou em vários clubes, você fez também um trabalho de destaque lá no futebol cearense, né? Como é que é dirigir em muitos momentos vários jogadores, mais velhos do que você, com mais vivência no futebol? Como é que é essa relação? Eu costumo dizer, já respondi várias vezes essa pergunta. Eu comecei no futebol como treinador com 24 anos, 23 pela primeira vez, mas treinador principal aos 24, e inicialmente fui preparador físico. E o contato, a convivência com profissionais, com jogadores com mais idade do que eu, com mais experiência no futebol do que eu, está sendo muito interessante, porque normalmente as pessoas acham que não vai conquistar o respeito e não vai conseguir gerir o grupo. Muito pelo contrário, eu aprendi que para a gente ter controle do grupo, para a gente ter o respeito do grupo, a gente precisa, antes de tudo, respeitá-los. Eu acho que isso é muito importante. E a melhor forma de você conquistar o seu espaço, conquistar seu respeito perante os atletas, é você respeitando eles também, porque o respeito é uma via de mão dupla. E se você quer conquistar a confiança deles, você precisa mostrar para eles que tem conhecimento naquilo que você está fazendo. Acho que esse é o grande segredo. É você ter firmeza, mostrar que tem conhecimento naquilo que você está propondo. Então isso facilita. E eu até confesso que prefiro trabalhar com jogadores mais velhos, porque eu vejo que eles têm um anseio de aprender, de fazer algo diferente. Então eu até me dou bem, até melhor às vezes, do que com atletas mais jovens. E por isso, na maioria dos clubes que eu trabalhei e pude ajudar na montagem do elenco, eu trouxe jogadores com uma vivência, com uma bagagem maior dentro do futebol. Acompanhando entrevistas, acompanhando também
suas redes sociais, e a gente vê que você tem uma atenção muito especial a questões táticas, a estudos técnicos e do jogo, né? Como é que é esse aprendizado constante para você que é um técnico jovem, você já tem o desafio de dirigir um clube, mas ainda arruma o espaço para estar aprendendo, para estar evoluindo, né? E com esses conhecimentos colocá-los em prática. É, o futebol ele exige conhecimento constante, a busca por essa evolução tem que ser constante. Não fui jogador de futebol. Eu preciso ter um algo a mais diferente para que eu consiga me manter num cargo tão disputado como é o de treinador de futebol no futebol brasileiro. Então, eu acredito muito no conhecimento científico, foi ele que me colocou dentro do futebol profissional e é com ele que eu quero me manter e alcançar coisas grandes. Então, assim eu faço. Acredito muito que o jogo é do jogador. O protagonismo do jogo é deles e a gente precisa então, enquanto treinador, devolver o jogo aos jogadores. Essa é a minha proposta principal, essa é a minha proposta central, é fazer com que os meus atletas saiam depois que trabalharam comigo de forma mais inteligente, que começam a ver o jogo de forma mais aberta. Então, meu desafio maior é me qualificar todos os dias para qualificar os meus jogadores, para que no jogo eles consigam tomar as melhores decisões, consigam entender da partida, consigam dialogar comigo sobre o jogo, porque eu acho que o diálogo é o maior caminho de evolução e é nisso que eu acredito, um crescimento constante, tanto pessoal e profissional meu, como das pessoas que trabalham comigo. Referência de um técnico que você tem como referência lá fora, um técnico que você tem referência aqui entre os brasileiros. Gosto de muitos treinadores, e gosto de ler sobre eles, gosto de acompanhar trabalhos, mas nos últimos 3, 4 anos, um treinador que eu tenho acompanhado de perto, tenho lido sobre, tive a oportunidade de acompanhar um pouco mais em Portugal há 2 anos atrás, foi o Jorge Jesus, porque ele tem essa identidade de entender que o jogo é do jogador e devolver esse jogo e dar essa autonomia aos atletas, acho que isso é muito importante. E aqui no futebol brasileiro tem vários treinadores interessantes que a gente observa de perto, como é o caso do Tite, que para mim nos últimos 5 anos ele revolucionou a forma de pensar futebol no Brasil. Foi ele quem deu a abertura para essa nova visão de futebol sistêmico, de um futebol mais estudado. Na prática foi ele quem trouxe essa discussão à tona. Então é um treinador que a gente observa de perto. E alguns outros também, até de divisões inferiores, como o caso do Tarcísio Pugliese, que foi preparador físico também e hoje é treinador e aprendo muito com ele. O próprio Dado Cavalcante também, que eu tenho um contato sempre muito de perto. E alguns outros que também têm vivência, não estão tão na grande mídia, né? Mas também que tem muito conhecimento e a gente compartilhar informações, e isso é muito bacana. Luan, é claro que o Goianésia quer o acesso. Esse é o objetivo de todo mundo que entra na Série D. Mas com Isso. esse elenco, né, e olhando assim para os adversários que você vai ter nesse grupo, os adversários que tem em outros grupos, esse dia a gente estava comentando aqui. A Série D tem ABC, tem América de Natal, tem o Mirassol que contratou um Eduardo Batista, que tem um orçamento de time de divisão acima, né? É, Isso. você entende que dá para acreditar um acesso aí? Eu acredito primeiro que a gente tem que pensar na classificação da primeira fase. A gente fez um levantamento de todos os grupos. O grupo que a gente está, que é o A5, é um dos mais disputados. Talvez não seja o mais forte a nível técnico, mas é o mais forte a nível de comparação das equipes. São equipes muito parecidas tecnicamente e também dentro dos seus orçamentos. Então vejo que o nível de disputa vai ser muito equilibrado. Então eu penso primeiro nisso, em classificar a equipe para a próxima fase, um feito que o Goianese ainda não alcançou na sua história. Então é um desafio inicial para a gente. E após isso a gente vai sim pensar no acesso. O elenco foi montado, não dá para a gente pensar pequeno, mas a gente vai focar jogo a jogo, construir essa possibilidade de acesso jogo a jogo, porque a gente vai ver realmente como é que essa equipe vai desenvolver, como é que esses jogadores vão se comportar enquanto grupo. Porque aí dá para a gente falar em coisas maiores. Mas por enquanto, eu acredito que o nosso objetivo principal é essa vaga na segunda fase. Após isso, a gente vai sentar e discutir os próximos passos dentro da competição. E esse adversário, o que você já conseguiu estudar desse Vitória do Espírito Santo?
Vitória é uma equipe muito qualificada, está há um ano e meio com seu treinador, manteve praticamente todo o elenco que disputou o campeonato estadual, inclusive vinha liderando, né, o campeonato estadual e foi o campeão do ano anterior. Acho que hoje é a referência do futebol do Espírito Santo, então a gente respeita muito o adversário, mas, como eu sempre digo, o adversário tem suas qualidades, tem suas forças, mas nós também temos, nós também sabemos a nossa qualidade. Se vai ser difícil para nós, vai ser muito difícil para eles também. Luan, sucesso ao Goianésia. A gente torce muito, apesar de estarmos aqui na capital, fica a torcida pelo Goianésia, porque quando estiver entrando em campo, estará representando o nosso estado. E quanto mais sucesso para o nosso futebol, melhor para nós aqui que trabalhamos com a comunicação esportiva, né? Um abraço aí, obrigado por nos atender. Eu que agradeço pelo espaço. Precisando, a gente está à disposição. Forte abraço a todos.